Sebrae, me chamo Paulo Carvalho, sou aqui de Serra Talhada e eu recebi um desafio que foi apresentar para vocês a história de vida, a história. Passar agora para nosso amigo Bira. Bira, acredito que todo mundo aqui conhece, quase todo mundo. Bira, você hoje tem um grupo grande de quase 100 pessoas. Você hoje tem um grupo grande, estava conversando ali nos bastidores com o Bira e me contou um pouco da história. Mas você é um cara inovador, à frente do seu tempo, está sempre buscando novidades. Tem o seu empreendimento fantástico. Parabenizo aqui mais uma vez. Mas eu queria saber um pouco da história. Eu sei que você já tem alguns anos de que está na luta, está na batalha. A gente comentou aqui há pouco, estava conversando com o Bira. Muita gente começa, muita gente resolve empreender, acha bonito, mas não tem a resiliência de superar os desafios, superar todas as dificuldades. Então, a gente, alguns anos atrás, passou aqui, todo mundo sabe uma dificuldade no comércio de Carnaíba, algumas empresas fecharam, mas quem teve a força de vontade está sobrevivendo, está pagando as contas, está tendo o seu dinheiro ganhado no final. Então, Bira, conta pra gente, conta pra todo mundo aqui um pouco da sua história, onde foi que tudo começou o grupo Bira Laje. Boa noite a todos. Obrigado aí pela presença de todos, né? Como o Nico falou, isso aqui é uma festa para a nossa cidade, né? Então, quero agradecer a cada um que vem participar. Enfim, minha história, eu acho que quase todo mundo de Carnaíba conhece, né? Eu sou um cara do sítio, nasci e me criei na roça, como diz, né? Como a maioria ali também, né? Tem essa origem também. Elétrica é assim, é cidade pequena, né? Todo mundo tem um fiozinho da zona rural, né? Enfim, e sou filho de Severino Laje, tá ali, de Rosa Maria, sem dúvida nenhuma a minha base, né? E a minha história, eu sempre fui um garoto muito, como é que se diz, sonhador, né? Sonhador com os pés no chão, né? E assim, eu trabalhei na roça até os 18 anos de idade, mas assim, eu sempre tinha o objetivo de chegar a algum lugar na vida, porque eu sabia que, infelizmente, apesar de eu gostava de trabalhar na roça, mas eu sabia que da roça, na nossa região aqui, a gente só sobrevive mesmo, né? Então a gente sofreu muito estudando, né? Minha mãe sempre nos impulsionou muito nos estudos, porque ela sabia que só através do conhecimento, só através dos estudos que a gente conseguia voar um pouco mais alto. E assim, quando eu completei 18 anos, saí da roça, fui trabalhar fazendo lotação para Serra Talhada. Depois fiz mais um pouco aqui para Fogás da Engazeira, no carro do meu grande amigo de sempre, Fogoió, né? Trabalhei com meu primo Repa também para Serra Talhada. Enfim, esse foi o meu início. E daí acabei tendo a oportunidade de trabalhar numa empresa de Minas Gerais, né? Nessa empresa aí eu ganhei bastante experiência e desse trabalho, graças a Deus, eu até hoje eu tenho uma grande amizade com o meu ex-patrão, que eu
sempre, quando eu falo nele, eu sempre digo a todo mundo que é meu segundo pai, meu ex-patrão lá de Minas Gerais, hoje ele mora no Mato Grosso, mas a gente tem um contato frequente. E através eu trabalho na empresa dele, trabalhei 5 anos na empresa dele, e aí ele me ajudou a montar a minha própria empresa. Que é a minha própria empresa, a minha primeira empresa, né? Para muitos que não sabem, eu tenho uma distribuidora de livros desde 2003, né? Então são 16 anos já que essa empresa funciona, ainda hoje funciona. A gente trabalha no norte e nordeste do país, centro-oeste também, né? Tem vendedores no Mato Grosso, no Pará, no Piauí também, enfim. Estamos aí com o pessoal trabalhando aí, ralando. Enfim, e dessa empresa, né, a gente foi ganhando, criando uma gordurinha nas costas, como se diz aqui no sertão, né? E aí eu comecei a ver que dava para me realizar um sonho de criança, né? Um sonho de criança, que bem de criança eu coloquei na minha cabeça que um dia eu eram 3 comércios, na verdade, né? Que eu tinha vontade de possuir um dia, né? Um deles era posto de combustível. E graças a Deus, há 8 anos atrás, a gente montou o primeiro lá na cidade de Quixaba. E os outros dois são eles? Oi? Os outros dois? É, os outros dois, eles, de qualquer forma... Estão nos planos ainda? Não, estão nos planos ainda, né? Estão nos planos ainda, mas eu já estou muito bem realizado nesse ramo que eu estou. Estou muito feliz. Aí hoje a gente já tem mais uma unidade na cidade de Guaraci. Começou em Quixaba. Agora sim, agora a gente, graças a Deus, consegui fazer a menina dos olhos aqui na minha cidade, né? E assim, muita gente me fala assim, uma vez um cara me falou isso, ele disse, eu até achei assim interessante, assim, da forma que ele falou, que realmente isso acontece. Eu acho que pode acontecer também com o Ed e com o Ni também, porque a farmácia de Ni é uma farmácia muito bonita, muito arrumada, moderna, né? Muito, muito bem elaborada, né? O bar de Leto, quem conhece também sabe que é um bar super organizado, é um ambiente totalmente agradável, um ambiente altamente familiar, então quem chega lá se sente bem, mas muitas vezes a gente que é dono, a gente não consegue enxergar com esses olhos. Que a gente está ali dentro, trabalhando, lutando, correndo, a gente não consegue enxergar. Quem chega de fora, quem vem de fora, que enxerga o teu comércio, e o cara me falou uma vez, eu passei a olhar com um olhar de, não de dono, entendeu? Primeira vez que eu voltei no posto, eu vou olhar com os olhos de um cliente. O cara falou, Bira, o teu posto é muito lindo. Assim, a gente fez com muito carinho, fez com muito amor, mas você não tem a noção da beleza daquele empreendimento, da estrutura que a gente tem ali. Então muitas vezes a gente que está lá dentro não consegue enxergar. Quando esse cara falou isso, eu realmente parei assim de frente dele, fiquei olhando em 5 minutos, e cara, muito lindo mesmo. Modéstia à parte. Isso aí a gente glorifica a Deus, né? Porque é Ele que nos dá força, nos dá sabedoria para fazer isso. É a minha história, é essa daí. Show de bola, salva de palmas, pessoal, pra Vira Live. Mas Vira, parabéns. Mas eu sei que nem tudo são flores. Teve algum desafio, eu peço pra você contar, porque hoje tá na moda ser empreendedor, ter um negócio, mas tem também as partes difíceis da coisa. E você teve algo nesse sentido que você superou para chegar onde você está hoje? Sem dúvida, né? Eu acho que o comércio ele é muito parecido também com a casa nossa, né? Tem muito pai de família, muita mãe de família aqui. Sabe que administrar uma casa não é fácil. Imagina uma empresa, né? Que ali você tem vários desafios, desafios financeiros, desafios profissionais, desafios para você fidelizar o seu cliente, para você atrair o seu cliente. Então não é fácil manter um empreendimento funcionando, porque para isso
tem que ter muito trabalho, tem que ter muito amor no que faz. E isso aí eu acho que é o grande sucesso, é o grande segredo dos grandes empreendedores. É amor pelo que faz. É amor em fazer um serviço bem feito, em entregar um produto de qualidade, em ofertar um atendimento de qualidade, para você ver o brilho no olho do teu cliente ali, o cliente feliz em ir no teu comércio, o cliente feliz em voltar no teu comércio. E os desafios são justamente isso aí, é você se manter de pé, se manter com as portas abertas. E assim, desafios financeiros, se eu for falar, vou principalmente da empresa dos livros, né, que foi a primeira, a pioneira. Isso aí é desafios assim que a gente lembra hoje. Eu costumo dizer a muita gente assim, principalmente quem trabalha comigo lá na empresa, né, que sabe do dia a dia da empresa. Eu tenho uma bibliazinha, daquelas pequenininhas que o pessoal distribuía nas escolas antigamente. Acho que muita gente aqui deve ter ganhado uma daquelas bibliazinhas pequenininhas que o pessoal distribuía nas escolas. E eu tenho uma bibliazinha dessa que eu carregava ela comigo. Eu me lembro muito bem no ano de 2003, quando a gente iniciou a URC. As dificuldades financeiras eram muito grandes, né? Eram muito grandes, mas a coragem e a vontade de dar certo era maior, né? Então, eu lembro que assim, as dificuldades financeiras foram muito grandes, tive muita gente que me ajudou, né? Falando nisso, Bira, sua equipe, eu vejo que ela é muito capacitada, muito passa por treinamentos. Então, eu queria que você falasse também um pouco pro pessoal que tá aqui a importância de capacitar o funcionário, porque a empresa não é só Bira, a empresa são muitas pessoas, é uma soma que no final vai dar um resultado. E se a pessoa está preparada, está capacitada, ela consegue fazer a mais, consegue fazer um serviço melhor. Qual a importância de sua equipe participar, seja uma palestra do Sebrae, seja um livro, seja um curso, seja uma faculdade, qual a importância da sua equipe estar preparada? Sem dúvida nenhuma, a equipe é a base, né? A gente é só ali na frente ali para coordenar as coisas, mas se você não tiver uma equipe boa, uma equipe bem treinada, nada daquilo que você pede vai acontecer, né? E assim, eu sou muito feliz, sou muito grato a Deus, né, porque Ele tem colocado pessoas maravilhosas para trabalhar comigo. Eu tenho, não costumo dizer que eu tenho funcionários, eu tenho colegas de trabalho, pessoas que estão ali comigo, chega cedo, sai tarde, se precisar ir até mais tarde, vai. E eu tenho assim, sou muito feliz nisso aí, porque eu tenho pessoas maravilhosas comigo. E sempre que a gente sabe que o conhecimento, ele é fundamental. Então, como ele acabou de falar há pouco, a parceria com o Sebrae, o CDL de Afogados, que tem nos ajudado a NDL aqui, e a gente tem crescido bastante nisso aí, tem melhorado bastante, né? Porque às vezes a gente tem vontade de ofertar um bom serviço, mas falta qualificação, né? Então a qualificação é fundamental, e a NDL tem uma participação muito forte nisso aí, tem nos ajudado bastante, né? Em todos os segmentos que a gente tem, seja o nosso vendedor de pneu, o nosso frentista, nossos atendentes lá da Parada Vale, enfim, para cada um segmento a gente já teve esse apoio do treinamento de incentivo. Você puxou esse gancho da NDL, qual a importância, Bira, dos expositores aqui? Você ouviu que tem um stand ali, está muito bonito também. Qual a importância do empresário, das pessoas que estão com comércio aqui na cidade, estarem aqui na Feira de Negócios, estarem aqui na Expo Carnaíba? Cara, isso é show para a nossa cidade, né? E assim, eu quero desde já aqui, através de Ni, através de Leto, quero parabenizar todos os comerciantes carnaibanos que fizeram um sacrifício a mais para estarem expondo na segunda Expo Carnaíba, porque a gente sabe dos desafios financeiros que a gente vem enfrentando, mas o comércio de Carnaíba está cada dia mais forte, cada dia mais unido. Então, está todo mundo de parabéns. Você vê, a feira está linda, os estandes, cada um capricha no mínimo detalhe. Então, isso é muito lindo de se ver. Então, eu já participei de feiras maiores do que essa e já passei em estande. Por exemplo, eu estive na Expo Serra, certo lá? Eu estive na Expo Serra agora há poucos... Em julho. Em julho, né? Foi em julho. A gente foi lá na abertura, fui com minha esposa.
e meus filhos, a gente foi lá dar uma olhada, até pra gente pegar um pouco de bagagem também e tal, e também, de certa forma, prestigiar também, né, a feira lá de Serra Talhada. E assim, sem desmerecer o pessoal de lá, mas, cara, os estandes daqui são muito lindos, o pessoal capricha de verdade. Então, os comerciantes de Carnaíba, juntamente com suas equipes, porque a gente não faz nada sozinho, né? Juntamente com suas equipes, estão de parabéns, porque é cada um mais lindo do que o outro, e cada um tentando se superar, ser melhor esse ano do que foi o ano passado, né? Verdade. Uma salva de palmas para todos os empresários que estão aqui em Sono, e não medem esforços para cada ano. É aquela disputa boa, né? Uma disputa, não, o meu stand vai ficar mais bonito. Isso é outro, isso é sem dúvida, sem dúvida. Isso... Essa disputa é sadia, né? Disputa sadia, muito sadia. É, dá vontade de sair de casa, eu vou ver a feira. Há alguns dias eu até fiz uma palestra para algumas pessoas que estão aqui, falando sobre a importância de ter um stand bonito, de fazer, trazer novidades. Para sair de casa, ela vai colocar combustível, ela vai fazer o esquenta lá, ela vem consumir aqui em Letos, ela vai passar na farmácia. Então, isso gira o comércio, isso faz a diferença. Então, acho que está todo mundo aqui de parabéns. E é o nosso amigo Bira. Bira, aqui tem muitos jovens, tem muita gente que tem vontade de ter um negócio, tem vontade de empreender, e tem vontade também de ter o primeiro emprego. O que é que você tem a dizer para essa rapaziada, para esse pessoal que quer uma oportunidade? Dá uma mensagem, não só pro jovem que está começando, mas para aquele empresário que está passando por probleminhas no seu comércio, o comércio está fraco, ele está desanimado, está cabisbaixo, mas acredito que tudo é uma fase e só cabe a cada um correr atrás, e se tiver essa resiliência, ele consegue superar. Mas eu queria que você passasse essa mensagem final pro pessoal. Opa, obrigado. Enfim, o que eu tenho a dizer a todo mundo é o que eu sempre faço todos os dias, né? Independente das dificuldades, a gente levantar a cabeça, ter fé, atender as pessoas com alegria, com satisfação, porque ninguém tem nada a ver com nossos problemas, com as nossas situações, né? Que tem a ver com atendimento. E eu quero dizer aqui aos colegas comerciantes que estão nos ouvindo, e aos futuros, né, que, como você falou, tem bastante jovem aqui, bastante criança, e muitas vezes esse sonho nasce de criança, né? De você ser comerciante, de você ter seu próprio negócio. Enfim, o que eu tenho a dizer é que, assim, se você tem um sonho, acredite nele de verdade, lute, não ache que aquilo vai acontecer do dia para a noite, aquilo ali vai precisar de muita dedicação, de muito empenho. Às vezes você não consegue ir direto no seu sonho, no teu objetivo, mas às vezes você vai devagarzinho por outro caminho, vai para poder chegar, porque às vezes é um sonho grande, por exemplo, igual eu falei que eu tinha um sonho de ser dono de posto de combustível. Cara, para um moleque da roça, sonhar em ser dono de um posto de combustível, cara, é muito louco, né? Mas assim, eu não contava, quase nem contava isso a ninguém, porque eu sabia que, dependendo para quem eu fosse contar, o cara ia rir de mim, né? Ah, tu só sabe limpar mato, pô, não. Enfim, mas, gente, quem tá aí me ouvindo, quem é comerciante, força, fé, vamos se unir cada vez mais, vamos nos ajudar, porque o comerciante, ele não é concorrente de ninguém, a gente tem que ser amigo, tem que ser parceiro, tem que procurar se fortalecer. Então, se o comércio de mim cresce, de certa forma vai me ajudar, se o direto cresce também vai me ajudar, enfim. Quando o comércio ele cresce, todo mundo cresce junto, a cidade evolui junto, a gente vai ofertar mais emprego, a gente vai ofertar mais dignidade às pessoas, porque o emprego nos dá dignidade, né? E aquele que hoje é um funcionário, né? Que muitas vezes é como eu falei, aquele caminhãozinho que para você chegar a ser dono, você também tem que ser funcionário. Eu também fui, Ni também foi, Leto foi funcionário do pai dele, mas foi, né? Deixou o pai, viajou e deixou o bar por conta dele. Então ele teve esse desafio de tocar o comércio que era do pai, né? Então a gente tem que acreditar. Às vezes a gente tem uma pequena oportunidade, né? Às vezes é uma sementinha de mostarda, como eu às vezes digo, e às vezes a pessoa não dá valor. Ah, não, eu queria uma coisa melhor. Mas calma aí, a gente começa de baixo mesmo. Então, o que eu digo é isso aí. Acredite, cada um acredite no seu sonho, nos seus objetivos. Faça, não se acomode,
lute, trabalhe, se especialize, igual o Eco falou, né? Vamos se unir na CDL, na NDL aí pra gente crescer, pra gente evoluir. E vamos que vamos. Quem tá meio triste aí, levanta a cabeça, bata a poeira e vamos crescer, vamos fazer essa feira crescer cada vez mais, vamos fazer o nosso comércio crescer cada vez mais, vamos levar o nome da nossa cidade cada vez mais forte, cada vez mais longe. E é isso aí a todos, muito senhoras obrigado. Senhoras e senhores, um salvo de palmas, Li Barreiro, Mirelage, Lefes Mar. Tudo bom, parabéns pessoal. Vamos convidar agora a Simone. Simone, cadê você? Vamos dar o palco. Boa noite, Carnaíba. Boa noite a todos presentes, né? Boa noite à NDL, na pessoa de todos. Eu não vou dizer o nome de todos para não cometer nenhum agarro, para não esquecer, não é? Mas o empenho foi globalizado, né? Todo mundo junto. E queremos também agradecer a pessoa de Glauco, né? Lá da CDL de Afogados, que tem se empenhado muito em nos ajudar aqui em Carnaíba, não é? Ele sai de lá, deixa a esposa, às vezes, em casa, a família. E ele vem para cá para nos ajudar, porque ele acredita também. Assim como Afogados é uma referência, nós cremos que nossa cidade muito em breve também vai ser. Eu quero agradecer a pessoa de Li Barreiro, não é? Que é, assim, da minha família, meu primo ainda. Fico feliz de ver também Bill, os dois, assim, são da minha família, por incrível que pareça, né? São de casa. Conheço a história deles de perto, a história de Bira e de Niacin. Os dois, sim, são vizinhos, né? Sinto Laje. Sítio Barreiros, que é o meu, né? O mesmo de mim, dos meus pais, e o de Bira também ali na Laje. Eu tô assim, feliz assim, de ver eles, não é? Porque eu sei como cresceram, sei de onde saíram, sei que as raízes deles também estão lá. A gente, vez ou outra, se encontra por lá, e a gente sabe que para eles chegarem até aqui foi muita luta, mas acreditaram. O segredo é não desistir. Exemplo. Muito obrigada em nome da NDL.